Aeroporto de Campina Grande, dia 4 de janeiro de 2024. Vamos pegar um voo de volta para Recife pela Voepass. O interessante desse voo é que ele hoje está no seu terceiro dia. Ele começou no dia 2 de janeiro desse ano, 2024, e ele faz o trecho Recife, Campina Grande, Fortaleza, Fortaleza, Campina Grande e Recife. Obviamente são dois voos distintos, né? E nós fizemos esse trip report de Recife, Campina Grande, e vamos fazer agora Campina Grande, Recife. Achei bem interessante cobrir esse novo voo, essa nova possibilidade da aviação brasileira, depois que a gente cobriu o último voo da Voepass de Feira de Santana para Salvador. Já não existe mais essa linha agora. Pode ser que volte, mas por enquanto não há nenhuma previsão. Tomara que dê certo, né? Mais uma linha, quanto mais linhas, melhores. E outra coisa que eu achei bem interessante aqui foi o aeroporto. Ele foi reformado depois que a AENA assumiu. Terminou agora em 2023, se eu não me engano, foi em outubro de 2023, terminou a reforma do aeroporto. E com essa ampliação, também se ampliou a quantidade de voos daqui da cidade. Agora a gente tem voo para Recife, tem voo para Salvador, tem voo para Fortaleza, tem voo para o Rio, para São Paulo, não só pela Voepass, também pela Azul e a Gol, que também operam aqui nesse aeroporto. Então, já tinha feito um vídeo aqui para o meu outro canal, o Alberto Vídeos e Fato, de Recife, Campina Grande, pela Azul. Talvez mais para frente eu comece a trazer alguns vídeos daquele canal para esse canal, os vídeos que são voltados para Trip Report especificamente, né? Não os outros vídeos, os outros vão continuar lá mesmo. E vamos focar nesse canal aqui mais, nesses subida e descida de avião. Espero que vocês gostem aí, continuem aí a nos acompanhar. Temos aqui um piso, um primeiro andar, onde você pode ter uma visão da pista. Ali embaixo vocês estão vendo o primeiro andar, o térreo, na verdade, tem um elevador e uma escadinha. Ali está a escada, ali está o elevador, e você pode subir aqui para essa área que você pode observar o serviço, a movimentação aeronáutica, né? Dos aviões chegando e descendo. Acabei de filmar um avião ali da Azul, um ATR. E vamos aguardar o nosso voo.
Aí, check-in feito. E agora a gente vai lá pro embarque.
to the correct weight distribution along the cabin. For safety reasons, we request that you put all your personal belongings in the overhead compartment or push it all the way under the seat in front of you.
informações para vocês. Vamos já iniciar o nosso procedimento de descida. Estamos estimando o nosso pouso para as 17 horas e 31 minutos. Horário local, bem adiantado no horário que era previsto. E Recife nos aguarda com tempo bom, temperatura de 30 graus no momento. Agradecemos por voar conosco, tenham todos uma excelente tarde e até uma próxima oportunidade. Electronic.
Sejam bem-vindos a Recife, Aeroporto Internacional dos Guararapes. São 17 horas e 33 minutos, horário local. Em compromisso com a otimização do seu tempo, pousamos antes do horário previsto.